é o Kenhoff. Agora são 10h10, 10h20 da manhã. E a gente acabou de chegar aqui no parque. E só para explicar para vocês direitinho o que é o Kenhoff. E o Kenhoff é um parque de flores, só de flores. E é onde tem várias plantações de flores diferentes, inclusive de tulipas. Que geralmente as pessoas conhecem Holanda, Amsterdã, por causa das flores também, porque é um ponto muito forte aqui da região, a plantação de flores. E eu mesma achava que tinha essas plantações o ano inteiro, que o parque ficava aberto o ano inteiro, qualquer época do ano que a gente viesse, a gente ia conseguir visitar esses parques, ver essa variedade toda de flores. Mas não, quando eu fui pesquisar a viagem, quando eu fui montar o roteiro, por onde que a gente ia passar, aí que eu fui ver que esse parque ele só abre 8 semanas por ano. 2 meses por ano. E, inclusive, eu achava que esse famoso parque ficava em Amsterdã, porque todo mundo que vem para Amsterdã, Amsterdã, que é a cidade mais turística aqui de Holanda, fala das flores e tudo mais. Então eu achava que ficava em Amsterdã, e eu sei que muita gente também pensa isso. Mas não, o parque ele fica na cidade de Lisse, que é uma cidade próxima de Amsterdã, mas tá mais ou menos uma hora e 10 minutos da cidade de Amsterdã, de ônibus, não sei de carro se é mais rápido ou não, mas todo o percurso que nós fizemos nesse tempo. Então não é em Amsterdã. E coincidiu que bem a época que a gente ia tirar férias, que a gente estava programando de vir para a Europa, é a época que esse parque fica aberto, então foi aí que eu fui em Amsterdã, porque eu sou apaixonada por flores. Acho que quem me acompanha nas redes sociais já deve ter percebido, porque eu posto muita foto, eu vejo um jardinzinho aqui, eu já vou lá correndo tirar foto, porque eu acho flor a coisa mais linda, acho que tá tudo uma graça na foto. Então quando eu descobri que esse parque ia estar aberto, eu não pensei duas vezes, fui em Amsterdã no roteiro, e eu não podia deixar de vir nesse parque. Era pra gente ter vindo aqui ontem, mas como teve aquela chuva, a gente deu uma mudada no roteiro, aí a gente veio hoje, tá um dia lindo. Dentro, olha lá em cima da mesa, um todo se estrelando, e eles não ficam presos, eles ficam soltos, a gente tava olhando aqui de fora, interagindo com o pessoal, e parece que eles são bem cuidados, não parece que é dopado assim, nem nada, porque não estão amarrados, eles estão soltos, e vão pra lá, vão pra cá, e brinca com um, e brinca com o outro, tem porquinho ali, tem pavão, e eles parecem que são bem cuidadinhos, parece que não é nada de prisão, nem nada, parece que é uma criação mesmo. E a gente vai entrar agora lá dentro pra ver eles de perto, pra ver se eles têm brinca com a gente. Vamos ver como que vai ser. Gente, olha que fofo. Tem um monte de bichinho aqui. É tipo um cercadinho que fica as casinhas deles. E aí você entra pra falar com eles. Ai, menina, como você é bonito. Ai, Tatá. Vem cá, Tatá. Oh. Ai, que bonitinhos. Ah, oh, ele vai deitar. Que bonitinho! Quer subir? Acho que ela quer comer aqui. Deixa, ela quer comer a. Oi, menininha, bonitinha. Como você é fofinha? Oh, você também é muito fofinha. Vocês são muito bonitinhas, viu? Ai, que fofo! Vamos ver a cheirinha ali, ó. Parece a Julie.
cuidado aí no chão de pipiro. É. Menininha, vem cá, menina bonitinha. Vem cá, bonitinha, vem. Eu tô tão carente de uma fuça que eu tô louca pra apertar a sua. Vem cá, bonitinha, vem. Você é muito fofinha, eu não vou me aproximar muito, porque se você não vem é porque você não quer papo, né? Tá bom? Ai, que fofinha que você é. Coisinha mais bonitinha. Você também é muito fofinha, viu? Você é fofinha. Você é muito fofinha, muito gorducha. Você é gorda. Você é de um lesime. Tá tão gordinha. Tá gordinha, tá. Mas tá peludinha, tá protegida do frio, né? Que bonitinha que você é. Vem cá. Vem aqui, vem. Vem cá bater papo comigo, vem. Isso, vem. Que bonitinha. Tira a foto se ela vem, amor. É, eu ia tirar. Que bonitinha. Olha que lindo! Gente, olha! Nossa, que imponente, né? Fofinho! Ai, que bonitinho, meu! A Suzinha e o Ladinho estão brincando aqui no Siquelinho. A Suzinha e o Ladinho tão bonitinho. Que fofinho. Tem até brinquedinho ali. Ah, que bonitinho. Mas vamos adotar um porquinho? Porquinhos são fofos. Que bonitinho. Parece a Suzy dando bicadinha no Lorde. Ai, que bonitinho, meu. Que fofo. Que bonitinho. Gente, olha que fofinho. Tem o berçário das flores. Eles colocam os bercinhos quando as flores ainda não nasceram. Aí ali ela já tá nascendo. Acho que aí eles devem tirar o bercinho, porque ela já nasceu. Mas olha que bonitinho. Olha, ali tem vários. Aqui também tá nascendo, olha, tá crescendo. Ai, que fofinho. E olha que bonitinho aqui. Essa lilazinha. Ela tá nascendo. Olha que coisa mais amor. É muito bonitinho. Tem vários bercinhos fofos aqui. É uma graça, é uma graça. Agora a gente tá aqui passeando pelo parque e a gente veio ali da esquerda, que tem um barquinho super fofinho de onde aquele casal ali tá saindo. E ele fica num riozinho mesmo, passa tipo um canalzinho aqui dentro do parque. E ele fica ali só pro pessoal tirar foto. E tem umas tulipas atrás, então fica super fofo. A gente pegou uma tulipinha e tirou nossa foto também. E agora a gente vai subir ali, naquele moinho que tem aqui dentro do parque. E a Holanda é muito conhecida também por causa dos moinhos que tem por todo o país. É, são coisas muito antigas. São moinhos que foram construídos há muitos anos atrás e que estão aqui até hoje. Então muitas pessoas conhecem a Holanda também por essa parte de moinhos. Inclusive eu comprei um berloque da Pandora de moinho, super bonitinho, para simbolizar nossa viagem aqui para Holanda. E a gente vai subir lá no moinho, que é aberto para visita, para ver a vista aqui de cima, o que a gente consegue ver, se é bonito. E aí eu fumo um pouquinho lá de cima para vocês. Gente, olha que vista mais linda do campo de plantação das flores. Olha que coisa mais bonita, tudo coloridinho. Tem amarelo, tem lilás, tem verde, tem laranja. Ai, é muito lindo, muito, muito, muito lindo. Tudo isso daí é flor. E aqui acho que é espaço para eles poderem plantar mais. E é muito bonito. Aqui passa um riozinho, tem um passeio de barco também. Muito lindo, muito lindo. E aqui tá um moinho, ó. Aqui atrás de mim.
Parque das Flores, a gente parou com um ônibus aqui no centro da cidade. É, a gente foi comer alguma coisinha e agora são 3 horas da tarde. A gente vai aproveitar para conhecer aqui a cidade. E a gente vai andar aqui pelas ruas, tirar umas fotinhos com os canais de fundo. É, falam que Amsterdã é como se fosse a Veneza do Norte, da Europa. É, eu não achei parecido, na verdade, porque é muito mais movimentado, tem muito carro e lá não tem carro. A única coisa que lembra mesmo são os canais, mas o agito da cidade é completamente diferente. É, eu achei Veneza mais charmoso, pra falar a verdade. Mas é uma cidade muito fofa e muito jovem, muita gente nova, muita gente alegre, dá pra perceber isso nas pessoas. E é isso, agora a gente vai passear por aqui e eu vou mostrar um pouquinho mais pra vocês. Mas a gente não veio aqui pra isso, a gente veio pra ir lá no último andar, porque diz que é o lugar que tem a vista mais bonita de Amsterdã, então a gente veio conferir pra ver como que é. Agora a gente vai subir lá. Meninas, e depois daquela hora da biblioteca a gente só foi jantar, a gente passou no lugar pra jantar e a gente só ficou dando umas voltinhas pela cidade, mas eu já tinha filmado todos os locais pra vocês que a gente passou, que foram aqueles canaizinhos, aquelas ruinhas. E agora a gente tá aqui no hotel, a gente vai dormir, que amanhã é dia de passear um pouquinho mais aqui pra Amsterdã, nosso último dia aqui na cidade, então a gente tem que aproveitar. E é isso, eu espero que vocês tenham gostado do vlog, beijinhos e até mais, tchau, tchau.